aqui na Mostra do Grupo de Pesquisas Geodesastre Sul. Converso com a coordenadora e colaboradora do projeto, a professora Maria Silvia Lacruz. Professora, como que esse projeto é desenvolvido e qual a aplicação que ele tem na universidade? Bom, antes que nada, o projeto é um grupo de pesquisa que utiliza imagens de satélite e geotecnologia em geral para estudo e monitoramento de desastres naturais em toda a região sul. Então, qual que é a ideia do nosso trabalho? É trabalhar no antes, durante e depois do desastre, utilizando metodologias, utilizando produtos de sensoramento remoto, de GNSS, ou sistemas de informação geográfica, para os estudos e os desastres naturais. Outra coisa que tentamos é, no máximo, trabalhar com imagens que sejam gratuitas, software gratuito, de maneira que qualquer prefeitura, qualquer defesa civil dos estados ou regionais possam utilizar e possam seguir essa mesma metodologia que a gente dá. Ou seja, não é um estudo, é um estudo para a comunidade. Adicionalmente, dos estudos que temos, que podemos ver a seguir, temos também uma série de publicações que estão disponíveis na página. Temos cadernos didáticos, temos publicações disponíveis para todo o público. Quais são os projetos que são realizados na área das inundações e das estiagens? Então, na área da estiagem, a gente tem um monitoramento da estiagem desde 2001 até o presente. Então, temos imagens cada 16 dias. E essas imagens nos dão o índice de vegetação, o verdor da vegetação. E calculando as anomalias, se pode relacionar com a estiagem. Então temos aqui, por exemplo, a primeira imagem do verão deste ano. Então temos quanto de cada estado foi afetado. E aqui temos a segunda imagem. Podemos fazer um monitoramento de como tem sido, como é a evolução. Quais são os municípios que estão sendo maior ou menormente afetados? E na parte das inundações, como que é feita essa prevenção? Na parte das inundações, a gente tem alguns casos, por exemplo, em 2009 teve uma inundação grande no Rio Grande do Sul, então a gente tinha, principalmente no Rio Jacuí, a gente tinha um monitoramento. Quando teve um pico, depois baixou, depois teve vários picos menores, inclusive um dos últimos picos foi quando teve o acidente que caiu a ponte em Agudo. Então a gente, através de imagens de satélite, ia monitorando o evento. Em este caso, isto foi em São Lourenço do Sul, teve umas chuvas concentradas muito, muito fortes e isso ocasionou, então, uma inundação brusca muito rápida que afetou toda a área da cidade, principalmente. Então, a gente fez uma série de mapas, uma série de estudos e esses foram enviados à Prefeitura de São Lourenço do Sul. E quais são os cursos que ele abrange, esse projeto? Olha, na realidade, eu acho que a gente é um grupo bastante democrático, porque a quantidade de cursos aqui temos listados. Como a gente trabalha diretamente com desastre natural, não só é aquelas pessoas mais relacionadas às ciências da Terra, ciências exatas, geociência, que pode trabalhar, sino também, por exemplo, enfermeiros. Como os enfermeiros podem ajudar no momento do desastre? Economista, contabilizar os prejuízos do desastre. E além dos geógrafos, geólogos, geofísicos, meteorologistas, que todos eles vão integrar a equipe para trabalhar com o desastre. Então, na realidade, quase que qualquer profissão pode estar aqui, porque de alguma maneira ou outra a gente pode contribuir para esse estudo dos desastres, em alguma parte deles. Em que área que o INPE atua? Como que ele ajuda nesse projeto? O que a gente faz é sempre preocupado na utilização de geotecnologias na área, ou seja, informação da área espacial, para trabalhar com os desastres naturais, diretamente com a comunidade, diretamente com a Defesa Civil, com a Cruz Vermelha,
ou fazendo pesquisa. Então a gente trabalha essa parte de pesquisa, de extensão, e também ministramos alguns cursos curtos, alguns cursos uma semana ou eventos, para difundir as metodologias e os trabalhos que a gente faz. Esses cursos são abertos à comunidade? São totalmente abertos à comunidade. Em nenhum momento, nenhum dos trabalhos nossos são vendidos, pelo menos o que foi de São Lourenço do Sul. A gente fez todo o estudo sem custo para a prefeitura, entregamos todos os mapas, entregamos o relatório e todas essas informações estão sempre na página do Geodesastre. O mapeamento que fazemos dos desastres naturais dos três estados da região sul, sempre sai um mapa, é publicado nas imagens, na página do Geodesastre Sul. Acesso total e restrito para qualquer pessoa. Tá bem, então muito obrigada, Maria Luísa. Kellen Duarte, para a TV Campus, na cobertura da segunda Proftex.